E aí, meus, como passa cartãozinho pra da janela, tá ligado? Que mostra o rapaz cheirado. A dúvida. Tá uma dúvida. Bem, pessoal, estamos de volta com os vídeos, tá ligado? Eu comprei essa câmera aqui, uma GoPro. E vai ter muito motovlog nesse canal, vai ter muito vlog também, tá ligado? Ou seja, se inscreva no canal se você não é inscrito, papai. Hoje eu vou fazer um negócio diferente, tá ligado? Eu vou tentar chegar atrasado no Enem, tentado. Marquei com o Lucas Motovlog pra gente chegar lá de XJ, papai. A gente vai chegar atrasado de XJ lá, tá ligado? Bora ver no que vai dar, né? Então valeu, fui! Falou aí. Tá tudo aqui só o cara, né? Ei, tira a foto. Essa porra da torre não é derrota. Aí pra do caralho, porra! Oxi! Calma, minha gente, tira a foto agora não. Vem mais rápido, caralho! Não foi, eu já vi, eu já falei tudo que eu vim pra você, eu já falei a você. Tem fixo ainda, é? Ó, cheio de formiga, boy, amigo. Cheio de coisa. Para de ficar. Oxe, cheio de formiga, eu vou comer, boy. Eu sou ruim. Se morder minha... Pô, tu é da favela. Vou morder minha língua. Tu é da favela, pô. Peraí, bora analisar aqui. Banana. Lucas, salve. Galeroso. Banana. Eu já pensei que era galeroso esse aqui, ó. É eu, pia. Galeroso sou eu. Pô, avisa que o meu sonho é ser preso e passar nele, na moral. Vai mostrar, não pode nem mais mostrar preso. Eu vou ser mito, passar no caminho, tem que arrumar outra profissão. Então, mesmo. É melhor o YouTube, é mesmo. Ó, gente, que chegou aqui de última hora. Fazer um lanchinho aqui, então, trouxe o lanche, ó. Ele trouxe a pizza. Salve o lanche da galera, o almoço da galera. Ele foi pro Enem perguntar se alguém tava querendo comprar uma pizza. Tentei entrar no colégio, tá de motoboy. Tentei entrar. A galera tá muito ligada nesse chapéu. Ele tem que fazer pegadinha agora na Paraíba, Alagoas. Aqui não dá mais não. Eita, no meu óculos. Olha, todo mundo comeu, agora todo mundo tem que jogar lixo no lixo, né? O dono chega, que porra é essa aí? Ia ser massa chegar esse dono agora, né? Vou botar aqui dentro, tá ligado? Ih, meu irmão, despeza, meu irmão. Ei, dá pra alguém ali, porra. Não, peraí, pô. Dá pra um mendigo ali, porra. Não, cara. Não, isso é comigo. Chega o dono, pô. Dispense, meu irmão. Ei, dispense, é sério. Vocês estão fazendo... Aí um pouco come, pô. Dispense, meu irmão. Para, Tuzinho. Dá beijinho aqui, dá beijinho. Tá beijando a boca? É. Caralho. Despeço. Mas foi. É, caralho. Tá bom, pode parar de gravar. Essa parte eu vou editar e vou. Viu, boy? Tá legal que a gente vai andar uns 2 km pra pegar a moto, né? Ei, vou fazer um vídeo agora, só tô no carro. Cai aqui. Como se fosse uma puta. Se garante, não. Eu acho que descarregou, viado. Ó, jogou. Tem uma mergulha que carregou aí. Acho que descarregou, viu? Então, meus compas, esse vídeo vai ficando por aqui rapidinho, tá ligado? Foi um vídeo meio tosco, eu nem saí pra fazer vídeo, tá ligado? Eu só queria mesmo é testar a câmera. Eu vou botar essa câmerazinha no capacete do galeroso, tá ligado? E vai vir muita loucura por aí, pirra, porque eu sou doido mesmo. Se você não é inscrito, se você não me conhece, seja bem-vindo, eu sou Arthur Buarque do canal. Papa Capim Rochedo, velho. Isso é um Papa Capivão. Pra quem não me conhece, sou Arthur Buarque, tá ligado? Eu sou promotor do caos e da destruição aqui em Pernambuco. Ou seja, se você quiser um conteúdo diferente, bagulho tosco, só se inscrever no canal. Logo dizendo que o bagulho vai ser doido, pirra. Vai ter trollagem, vai ter pegadinha, vai ter daily vlog, vai ter motovlog, vai ter tudo e todos, pirra. Valeu, tamo junto no nosso nada aí, que não foi nós tomando daquele modelo daquele vestido naquelas condições, papai. E que moscar leva peixeirada.